Você sabe. Talvez não entenda. Mas precisa compreender. O expiador, ele amou você antes que você existisse. E esta obra de expiação, você precisa compreender. Por que que um homem levou sobre si tanto sofrimento, tanta dor e toda depressão humana? Que a depressão não vem de 200 anos para cá, meu amigo. Se você acredita que a depressão é uma doença que existe de 200 anos para cá, porque a psicologia, a psicanálise, a psiquiatria surgiu de 200 anos para cá, você é tolo. A opressão, a depressão, ela existe desde quando existe a humanidade. Mas os homens de Deus sempre tiveram um consolador. Aqueles que confiaram em Deus sempre tiveram um consolador. E Jesus Cristo veio para ser o consolador de toda a humanidade. O expiador de toda a humanidade. E na sua obra de expiação, que você vai entender um pouco agora, ele ainda nos deixou o verdadeiro consolador para estar o tempo inteiro expiando por nós. Que coisa tremenda, né? Expiação e expiador. Vamos compreender. Jesus Cristo, como servo, ele foi oferecido como expiador, isto é, como purificador, libertador, justificador. Ele foi oferecido como aquele que traz o renovo. Ele é renovador, restaurador, redentor. Ele é o resgatador, salvador, livrador. Para isso, ele foi oferecido como expiação, isto é, ele foi oferecido em sacrifício. Ele foi castigado no nosso lugar, flagelado. Jesus Cristo, ele sofreu todas as sanções que nós merecíamos como condenado, ele levou sobre si. Ele padeceu a sua penitência em nosso favor. Na verdade, ele pagou o preço. Ele pagou o preço por nossas vidas. E nele nós temos a anuência, isto é, a liberdade de passar da morte para a vida, das trevas para a luz, do poder de Satanás para o poder de Deus. Que obra tremenda. Senhoras e senhores, convido você a compreender conosco essa realidade tremenda. A palavra fala ainda em Isaías 52, verso 15. Assim, borrifará. Borrifará. Que coisa tremenda. Muitas nações, e os reis fecharão a boca por causa dele. Porque aquilo que não lhes foi anunciado, verão. E aquilo que eles não ouviram, entenderão. Sabe o que significa isso? Jesus vinha somente para o povo de Israel? Não. Mas ele foi anunciado para o povo de Israel. Desde da relação, isto é, da comunhão com Deus, com os homens, Israel foi um povo escolhido para que através de Israel os homens conhecessem a Deus e pudessem ter participação com ele em suas vidas. E através do povo de Israel, Deus pudesse se manifestar ao mundo. Olha que coisa tremenda, que plano redentor espetacular. Então, no processo da humanidade, Israel seria motivo de glória
de grande expectação de um Deus para um povo especial. Mas Deus encerrou todos debaixo do pecado, porque Deus amou o mundo de tal maneira, e não foi somente Israel, seria muito egoísmo Deus amar só Israel e o resto da humanidade, que também sofria, que também padecia, que também necessita de um consolador. E o resto da humanidade, que também precisa de libertação, precisa de cura, de milagres, prodígios e maravilhas, e precisa do consolador. Então, Jesus vem para expiar os pecados de todos nós. Então é isso que está falando, borrifará as nações. Borrifará as nações. Os reis fecharão a boca por causa dele, porque aquilo que não lhes foi anunciado verão, e aquilo que eles não ouviram entenderão. Isto é, as profecias foram feitas para o povo de Israel, não para o mundo. As profecias foram feitas para o povo de Israel, não para o mundo. Mas através do povo de Israel, as profecias, a revelação sairia de Israel e o evangelho seria pregado em toda a terra. Então aquilo em que os homens não viram e nem ouviram, através da pregação do Novo Testamento, passaria a ser pregado em toda a terra, a todos os reis e em todas as nações. Isto é, aquela borrifação, chamaria-se o derramar, borrifará, derramar, o aspergir, o espalhar, o apregoar, o difundir, o semear e o plantar. A revelação da verdade de Deus sobre toda a humanidade. Que coisa tremenda. Aonde não se ouviram falar e aonde não viram, através do Consolador ou Espírito Santo, os anunciadores do Novo Testamento, a revelação de Jesus Cristo, seria anunciado em toda a terra. Que coisa tremenda. E sabe por que isso? Porque o próprio povo de Israel não acreditava na obra redentora. Não acreditava na ressurreição. Que coisa tremenda! Poucos foram os que acreditavam e esperaram. Então Isaías, ele sofreu. Ele disse no verso 1, Senhor, quem creu na nossa pregação? E a quem se manifestou o braço do Senhor? Ele estava dizendo que o povo judeu não dava crédito, não estava nem aí. E o braço de Deus, que é a sua palavra, a potência do Espírito Santo atuando no profeta e que vem através do próprio Cristo e depois, movidos pelo Espírito Santo, é anunciado pelos discípulos, apóstolos, os judeus não abraçaram. Tanto é que na revelação de João diz que Jesus veio para o que era seu, mas os seus não o receberam. Que coisa tremenda. Estava no mundo, o mundo foi feito por ele, criado por ele, mas o mundo não o compreendeu e não o aceitou. Por quê? Porque ele estava em carne. E a sua figura humana era uma figura desprezível. Mas o seu entendimento era riquíssimo. A sua compreensão era magnífica, a sua sabedoria, o plano redentor, a vitória sobre os opressores e a vitória sobre a morte estava sobre ele. Pelas suas pisaduras nós somos sarados. Que coisa tremenda, senhoras e senhores. Então, quem deu crédito à nossa pregação e a quem se manifestou o braço do Senhor? Que coisa incrível, senhoras e senhores. Que coisa incrível. Que coisa incrível. Porque foi subindo como renovo perante ele e como raiz de uma terra seca não tinha parecer e nem formosura. E olhando nós para ele, nenhuma beleza víamos para que o desejássemos. É evidente que se alguém olhasse Jesus como hoje, iriam dizer até que ele era um depressivo. Uma pessoa desmiolada, desprezado,
Senhoras e senhores, a aparência de Jesus, ela estava desfigurada. Maus tratos. Nós vamos abordar essa questão no decorrer. Mas quem deu crédito à nossa pregação, disse Isaías? Conquanto Jesus seja o Messias de Deus, muitos o rejeitaram. E, portanto, ficaram totalmente fora dos planos celestiais. Relativamente poucos salvos entre os judeus na primeira vinda de Jesus. Não sabemos o que vai acontecer daqui para frente. Mas acreditamos que a humanidade está vivendo um dos momentos mais importantes da história. O mundo está em depressão. O mundo vive uma grande angústia. Os homens buscam solução para os grandes problemas e preparam a união global. E os homens estão esperando quem venha consertar esse mundo. Você já observou isso? Na verdade, eles estão esperando um consolador. Mas será que é o verdadeiro? O verdadeiro eu te apresento como aquele que vai te ressuscitar diante dos mortos. Mas a palavra ressurreição hoje ela está em desuso. Poucas pessoas meditam e pensam nesses valores extraordinários. Quem deu crédito à nossa pregação e a quem se manifestou o braço do Senhor, senhoras e senhores, além da sua aparência extremamente humilde, Jesus era de origem humana, extremamente simples. Ele veio à Terra num período de grande aridez espiritual. Para você ter uma ideia, antes da vinda de Jesus, Israel ficou em silêncio para com Deus, sem profetas, por muitos anos. Até que veio João Batista preparando o caminho do Senhor. João Batista começou a despertar o povo para a chegada de Jesus. Para dar aos homens um pouco de alento espiritual e de esperança. Jesus chegou num momento em que tudo era deserto, sequidão espiritual. Religiosamente, os homens não viviam e a Judeia havia sido dominada pelos romanos. E não havia expectativa nenhuma de Deus na terra e nem de conhecimento profético. Porque quem conhecia as profecias eram somente os judeus. Mas os judeus estavam esperando o Messias guerreiro, valente, que pudesse arrancar das mãos dos romanos a sua cidade amada, a sua pátria amada. E quem foi que veio? Veio um ser inexpressivo, desfigurado humanamente. Porque, verso 2, porque foi subindo como renovo perante ele. E como raiz de uma terra seca, não tinha parecer nem formosura. Nenhuma beleza víamos para que o desejássemos. Sabe o que significa? Não tinha nenhum parecer. Jesus era um ser inapreciável. Sem fama, sem reputação, sem aparência, sem presença, sem aspecto atraente. Muito simples. E isto foi propósito divino. Isto foi para confundir exatamente os homens e a sua sabedoria. Essa é uma realidade, senhoras e senhores, que pouca gente compreende. Confundir, e sempre foi o plano de Deus, confundir. Deus apanha o sábio na sua astúcia. Não tinha grandeza. Não tinha atrativos físicos, não tinha nada de especial, nada. Mas nele estava a grandeza celestial e a potência soberana de Deus oculta em mistérios. Desprezado, indigno, rejeitado, ao invés de aceitado por Israel, Jesus ele seria odiado, rejeitado,
desprezado, não fizeram dele caso algum. Que coisa tremenda. Que coisa tremenda. Que coisa tremenda. Convido você a refletir, pensar. Na verdade, ele estava carregando toda sorte de depressão já, todo o desprezo que você, meu amigo, minha amiga, você carrega na sua vida, toda angústia, toda aflição, não fazem conta de você, você não vale nada, você é uma pessoa rejeitada, complexada, inferiorizada. Jesus estava levando tudo aquilo. Esse era um plano que é o grande mistério espiritual. Jesus estava levando da sua vida. Você não tinha nem imaginado de nascer, mas esse é um plano redentor celestial. Então muitas vezes você está angustiado e vazio. Uma pessoa angustiada, querido, é uma pessoa quase doida, desequilibrada. E muitas vezes você está assim. Na verdade, Jesus já estava levando sobre si toda essa maldição na sua vida. Você veja, quando uma pessoa se converte e aceita Jesus como Senhor e Salvador da sua vida, senhoras e senhores, logo depois ela se alegra. Ela passa a ter uma paz imensa, uma alegria espetacular. Ela fica contagiada e contagiante. Ela sai da angústia. Por exemplo, eu vou te contar algo. Eu era um homem extremamente angustiado. Eu tinha tanta angústia na minha vida, mas tanta angústia, que eu não podia ficar triste. Eu vomitava tudo que eu comia. E se eu ficasse alegre, eu terminava vomitando também. Eu cantava, mas era triste, melancólico, abatido, depressivo. Às vezes eu passava o dia inteiro dormindo. Eu cheguei a passar 6 meses sem ver o sol. Você acredita? Cantava à noite e dormia de dia. Eu só levantava quando o sol tinha ido embora. Depressivo, angustiado. A minha alegria era quando eu pegava o violão. Me empresta aqui o violão um pouquinho. Eu pegava o violão, ali a minha alegria, ela chegava. Eu me satisfazia cantando. Né? Por exemplo, gostava muito de cantar essas canções. Faz tanto tempo que eu não toco violão. Esse teu olhar, quando encontra os meus, falam de umas coisas que eu nem posso acreditar. Doce é sonhar, é pensar que você gosta de mim como eu de você. Mas a ilusão, quando se desfaz, dói no coração de quem sonhou, sonhou demais. Se eu pudesse entender o que dizem os teus olhos, este teu olhar, quando encontra os meus, sabe? Era todo dia uma ilusão nova. Todo dia uma canção nova. Eu me enganava e enganava os que viviam na fossa. Por exemplo, cantava coisas que machucavam. Por exemplo, meu mundo caiu e me fez ficar assim. Você conseguiu e agora diz que tem pena de mim.
não sei se me explico bem. Eu nada pedi, nem a você, nem a ninguém. Olha que coisa! Não fui eu quem traí. Melancolia, abatimento, angústia, aflição. Cantava a noite inteira, fingia alegria, fingia que estava feliz, bebendo, fumando, a sorte que eu não usava drogas. Quando eu chegava em casa, era angústia, angústia. Tinha depressão profunda, muita depressão. Às vezes dava a impressão que eu estava louco. Senhoras e senhores, às vezes eu virava à noite bebendo para ver se o sono chegava e passava o dia inteiro dormindo e esperando chegar a próxima noite para encontrar de novo aqueles mesmos cansados, abatidos, oprimidos que iam curar as suas almas bebendo, fumando, se drogando, se prostituindo durante a noite. Angustiado, aflito, abatido. Eu não conhecia Jesus. Eu lembro que eu rezava o Pai Nosso e depois eu dizia em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Mas eu não sabia como me livrar. E a angústia que eu carregava me trazia uma aflição muito grande, me trazia uma tribulação muito grande. E no próximo programa eu vou falar dos angustiados e dos aflitos. Eu quero convidar você a ler com paciência. Leia Isaías 53. No próximo programa eu vou estar revelando cada detalhe para levar você que o Espírito do Senhor está sobre mim. E você vai entender muita coisa. E o Espírito do Senhor quer estar sobre a sua vida, o Consolador. Você precisa dele. E ele quer estar com você gratuitamente. Sua vida vale mais do que todo mundo para Deus. Não há nada mais importante do que você. Deixo um abraço carinhoso e convido você a acessar a tvverbo.com, o YouTube, o Facebook, a rede fm.com.br, diariamente, às 11 da manhã e às 18 horas. Convido você também a estar acompanhando a Rádio Trianon de São Paulo, 740 AM, às 21 horas. Um abraço carinhoso. O programa Traduzindo o Verbo, o outro lado da moeda, volta com você. Até amanhã.